Esse é o Democracia na Teia e a gente está recebendo hoje o Carioca, certo? Poxa, que honra estar aqui com você, professor. Eu que te agradeço a visita. Quase pensei que você ia me deixar no vácuo, eu Né? fiquei já A gente preocupado. ia começar bem pra Já cacete a pensou eu aqui conversa. assim, ó? Você fazia assim, ó. É, era o meu cabelo aqui Então, também. você faz parte do Clube dos Cariocas Exilados em São Eu Paulo, sou, faço parte né? desse clube há 20 anos. Sou muito feliz com esse clube. Mas eu queria falar contigo um pouco IPTU sobre outro clube. mais barato. Aqui? Ah, é. Porque é a Zona Sul? Ah, é. E olha que subiu aqui Não, ainda. e Zona Sul, o cara no Rio mora assim, né? A parede com parede. O vizinho bota o copo e ouve, né? Mas o IPTU é caro. IPTU caro. Pra morar perto da praia que passam umas mega ratazanas da hora. Fala uma coisa para mim, carioca. Dá para ser artista? Como Sim, se fala no Rio, artista. Aí, artista, aqui. artista, sem ser de esquerda no Brasil, como é que você sobrevive? Somos a resistência, né? É. Não, mas... Tá na moda ser É, a resistência, né? resiliência, somos a resiliência. Mas como é que é isso? É difícil mesmo? Cara, não é que é difícil, eu acho que não é difícil só para o artista, é difícil na vida. Eu cresci, meu tempo, no meu tempo acadêmico, eu sofri muita repressão por não ser de esquerda. Era obrigatório, eu fui um cara pintado involuntário. Ah, lá na época do impeachment do Collor? É, eu era um cara pintado involuntário, né? Eu fui conduzido aquilo, né? Até o professor levava a gente. Eu não sabia direito, apesar de acompanhar a política e gostar, não sabia muito o que estava acontecendo, né? Mas aí as coisas foram piorando, né? Aí o Collor, aí pegaram o oxigênio, né? Aí veio o Fernando Henrique, aí era o ponto de. O plano real. Então, dois pontos na prova para manifestar contra na tua matéria. Filosofia. É, ganhava dois pontos se fosse uma manifestação contra o Fernando Henrique. Eu falei, então vocês podem ir, que eu fico de recuperação. Você sabe que. Porque qualquer resposta que eu desse era errada a resposta. Você sabe que eu recebi algum tempo atrás, isso na época do impeachment, agora, esse impeachment, eu recebi uma foto de uma lousa. No Rio fala como? Quadro negro? Quadro, giz, É, quadro, então, um quadro negro. da lousa, né? De uma menina que Quadro. se dizia ter 13 anos por aí de uma escola. Ela falou o nome da escola, mas eu não vou falar. Uma dessas escolas chiques aqui de São Paulo, de esquerda, mas que custa 4 pau por mês, sabe? Sei. E ela bateu uma foto de uma lousa em que a professora pedia uma dissertação em que os alunos deveriam argumentar a favor de que o impeachment era golpe. Entendi. Ela bateu uma foto Nesse quadro com da esse lousa. trabalho de casa e embaixo ela escrevia assim: faça alguma coisa. Escrevi uma coluna sobre isso na Folha. Eu recebi também, Ameaças isso prováveis, já recebi várias, mas assim, recebi de um aluno que contou uma história semelhante à tua. né? Isso de uma universidade no interior de São Paulo, em que o professor de ciência política deu duas possibilidades de avaliação. No final do bimestre era ou prova oral sobre a matéria ou em manifestação contra o Temer. E filmar você lá, você mesmo. Ah, sim. Exercício Mostrar o voto. audiovisual, participação política e tal. Mesma história. Quer dizer, é uma constante, né? Porque você está falando da época do Plano Real, do Fernando Henrique Cardoso, e eu estou falando agora do evento ao redor Não do está impeachment. explicado. E você já parou para pensar por quê? Você tem alguma tese? Por que artista intelectual é tudo de esquerda, carioca? Eu acho que todo mundo tem medo de todo mundo. Às vezes o cara nem é, mas o cara tá com medo. Então ele tem Sei. medo de parar de frequentar aquele clube da Bossa Nova, sabe o clube? Sei. O clube. Então ele já. O outro cara que já tá no clube da outra época também já não sabe se pode não ser ou não, se pode trair o movimento. Porque na cabeça deles o Lobão é o cara que traiu o movimento. É. Foi o cara que foi na Rede Globo pedir voto pro Lula, pô, com a eleição aberta. Isso aí é histórico, né? O Lobão no Faustão. Cantando olê, olê, olá, lulá, lulá, e a urna aberta. E o cara ao vivo na Globo mandando isso. Em 89. Eu não sei se ele já te contou. Mudou. É, sim, eu lembro disso. Entendeu? E é um cara que hoje ele se sente perseguido, eu acho. É Ele um se pouco, sente. né? Ele se sente. Eu já não ligo, eu não me importo, porque não que eu seja de esquerda ou de direita, eu não suporto essa ideologia tonta, essa esquerda francesa, essa. Ah,
sabe, não me desse esse jeito PSOL de proceder, PT, PCdoB. Cara, esse Chico Alencar, esse cara me aliciava na porta da minha faculdade. Vamos, precisamos ir pra luta. Que luta, chefe. Você fez faculdade chef. Do quê, Carioca? Eu fiz jornalismo. Jornalismo? É, pô. Dá muita bactéria, umidade 80%. E você tinha lá umas alunas com calcanhar sujo, como falava o Nelson Rodrigues? Claro, das sempre. Alunas de jornalismo? Pedava o calcanhar sujo, porque a sandália não cobria o calcanhar. O Nelson falava disso que você estava falando antes, de que isso no final dos anos 60, ele está escrevendo isso que eu vou dizer, começo dos anos 70, que na época dele, se o artista não tivesse uma posição de esquerda, não tinha arte. É mais ou menos o que você falou. É, entendeu? Isso aí. Senão você não é convidado para jantar, não tem amigo, não chama você para cantar em lugar nenhum. Você não é do clube da Bossa Nova. Então eu sempre fui um cara meio que na contramão. Mesmo eu ficava apavorado, porque eu não sabia dizer, nunca tive coragem de dizer eu sou de direita. Eu me recordo de ler os jornais todos os dias, que eu trabalhava na loja da minha mãe pela manhã, e o movimento era um fracasso. De manhã não tinha ninguém. Não, o movimento era um fracasso. Era 3, 4 clientes por dia ali da loja e tal. O que sua mãe vendia? Material de construção. Eu atendia os pedreiros, pá, media uns fios e tal. Dava umas 11h30 e ia para a faculdade no Rio. E assim, eu li o jornal inteiro. Lia o Globo, lia o Jornal do Brasil e ia lendo. E ia para a facu. Só que ninguém lia nada. Aí eu chegava lá, o professor falando merda, eu falei, não, isso aí é merda, o senhor falou merda aí, professor. O quê? Aí os caras ficavam, o quê? Aí pegavam pilha comigo, porque eu questionava. O professor não gosta que questione. Então você acha que uma das razões é um certo modo contínuo? Sim, opera no automático. Alimentado, na verdade, pela falta de leitura. Eu ando na rua hoje, eu detecto rapidamente o cabelo, a depilação. Até falar pra... A não depilação. Até falar pra dar um subsídio aí, pedir pro Bolsonaro dar um subsídio aí na depilação. Uma bolsa Paulo depilação. Guedes fazer uma isenção, bolsa de isenção fiscal para esse pessoal aí. Eu também ouvi dizer que tem um corte de cabelo. Que é um corte de cabelo que é meio torto, assim. É, isso. Parece desarrumado. Cabelo de maluco, a gente chama de cabelo de maluco. É desarrumado, mas não é. Porque é cortado para ser desarrumado. É cabelo de maluco. Criança com tesoura na mão, é esse cabelo, que a criança meio que, quando é pequena, corta o cabelo sozinho. Cabelo de maluco. Por que você acha, isso na realidade é uma questão, por que você acha que, no caso das meninas de esquerda agora, que você começou a falar da depilação e tal, e desse corte de cabelo, você acha que tem algum motivo, por que as meninas de esquerda acham que tem que ser feias? Cara, é uma babaquice com CNPJ, entendeu? Virou uma profissão, cara. Ser feia? Não, virou uma profissão, esse jeito de ser, é uma profissão, cara. Aí você vê que todo mundo compra o mesmo vestido de flor, a mesma bolsa de couro da, sabe qual é? Da Vila Madalena. Vila Madalena. É, vira é uma customização que acaba sendo uma auto-repetição, uma coisa que se diz criativo e é completamente não criativo. Então é uma coisa meio de tribo, assim, Carioca? De é de pertencimento? Tribo. É claro. Um totem? Cult. Isso é sagrado, isso é profano. Isso é sagrado. Tem essa se autodenominam, né? Quem é e o quem não é. E no plano do mercado de trabalho, onde corre dinheiro, né? Assim, você acha que afeta a possibilidade de você ter mais trabalho ou menos trabalho se você é de esquerda ou de direita? Agora vai mudar. Para a tua área? Não, acho que... Pode ver quem se posicionou contra o PT. São os caras que ganham grana. Porque nunca dependeram de uma lei para... Lei Rouanet? É. Que eu acho boa, tá? Não vou, não vou aqui... Não estou aqui para fazer discurso barato. Eu acho a Lei Rouanet uma lei importante. Né? Um incentivo à cultura. Uhum. Porque também não adianta também ser imbecil e dizer que a cultura... Não, a cultura é uma coisa importante. O que não dá é para só ser de um lado, entendeu? Só ter um... Dá para os três caras. Isso. Esses três ou quatro caras que ganham dinheiro todo, eles continuam se achando do bem, não? Uma coisa que me chama atenção no grupo desses artistas de esquerda é que eles têm certeza que eles são do bem. O que você acha disso? Mas todo mundo se acha um pouco do bem. Até o demônio acha que ele é do bem.
É, mas o demônio pelo menos tem autocrítica. Mas ele acha que ele é do bem. Ele tem autocrítica, né? Ele é do bem. Ele sabe que tem vaidade, luxúria. Sim, e tal. Mas ele acha que isso é ele atrai pelo bem também. Ele vai, vou te dar uma... Mas a impressão que me dá é que essa moçada, eles não acham que tem pecado, não. Pelo menos que eu convivo na academia. Olha, eu digo o seguinte. Eu acho assim, todo mundo tem a sua fase da vida de ser imbecil. Só que isso tem que ter um prazo de validade. Chega uma hora que, quando você constitui família, que você... Eu sou um cara que eu cuido da minha família, eu cuido dos meus pais. Eu não tenho tempo para babaquice. Não dá tempo para eu ficar perdendo meu tempo com o clube do otário, entendeu? Você não quer fazer um mundo melhor, Carioca? Mas, vem cá. Não, agora eu estou consumindo mais canudo agora. Então, agora só canudinho de metal. Canudo não. Que mata as tartarugas. Apesar de eu ser pró-aborto. Quer dizer, os ovos da tartaruga protegem do humano que se foda. Essa é uma briga, hein? Essa é uma briga. Mas é interessante isso. Ué! Como é que pode, né? A pessoa vai defender a tartaruga e quer matar o ser humano. Não faz muito sentido. Mas a conclusão que a gente tira daí, acho que duas coisas. Primeiro, é porque o ovo de tartaruga não impacta a sua vida em coisa nenhuma. Em criança impacta. E por isso o cara quer se livrar. É isso aí. E depois, é na realidade o valor. O ovo de tartaruga vale mais do que criança, né? Criança é mais barato. Olha aí. Então, assim, mas essa incoerência também aparece em gente que é a favor do aborto e contra a pena de morte, e o contrário. Sim. Né? Então, Sim. Assim, quem às vezes é a favor da pena de morte é contra o aborto. Mas vem cá, é pacote de TV por assinatura? Você escolhe o pacote? É um combo. Não é? Você tem que escolher o combo, né? Qual o caminho. Eu acho que, assim, eu estou muito feliz que o Brasil, porque é crime, agora é polarização. O pessoal fala que é polarização. Sim. Na minha época não era assim, era só um discurso. O discurso do ódio pelo ódio e acabou. Nada presta. Eu nunca gostei do PT por um simples fato. Eu nunca votei no PT por um simples fato. Me lembro da Constituinte. Eu tinha 12 anos de idade, de olhar. Os caras só reclamavam. Eles não assinaram a Constituição. Eu sei. Só que eles nunca propuseram nada no lugar. Eu adoro crítica. Mas desde que você fala, olha, Pondé, eu não concordo com isso aqui, mas olha que isso aqui é bem mais interessante, você não acha? O PT nunca fez isso. O PT simplesmente... E esses caras levam uma laranja no Congresso, sabe? No discurso dele, sabe o que eu dizia? Tá estragando alimento. Tá estragando a laranja. Poderia dar para os pobres a laranja que espremeram outro dia no Congresso. Tá entendendo? Então, mas dizendo? A origem deles foi sindicato, né? Sindicato sempre foi assim. Mas, né? Mas o que eu tô dizendo é isso. Não, não pode, não podemos fazer a crítica simplesmente por criticar, simplesmente você não presta e acabou. Não, eu quero saber o porquê. O que, que é melhor do que isso? Entendeu? Então, eles tiveram aí, sei lá, 16 anos no poder. E para você não afetou o teu mercado de trabalho, 16 anos, com eles no poder? Não, cara, não afetou, não. Eu fiz, apanhei, né? Apanhei. Porque rola aquele lobby, né? Então, mas... Ou o dinheiro vence, a competência vence, mesmo contra esse lobby? É que assim, quando eles estavam no poder, as coisas se acalmaram, entendeu? Eles se disfarçaram de capitalista. Foi. Eles se disfarçaram de capitalista. Não tinha isso. Por quê? Porque o dinheiro estava rolando para todo mundo. E onde tem dinheiro para todo mundo, está todo mundo feliz, não é? Uhum. Agora, quando falta o dinheiro, vide a Venezuela. Não tem dinheiro, pau quebra. Sabe qual é a definição do socialista? A definição do fim do socialismo é o socialismo só acaba quando acaba o dinheiro do outro. É claro. Porque ele gasta todo. Claro. Então, você acha que, de fato, é melhor para o Brasil ser liberal? Eu acho que, voltando falando ao assunto que eu estava tentando lembrar, retomar, sim, que eu falei, que falam que a polarização, olha... É ruim. Não é ruim, não, é maravilhoso. É pluralidade. Eu discordar de você, você pode não concordar comigo. Que delícia poder falar, eu não sou de esquerda, não sei se eu sou de direita também. Não, estou sendo PSDB pra cacete agora, hein? Você é tucano. Tucaninho, fui tucaninho agora. Mas cuidado, não sou que os tucanos estão do lado direito agora, olha o não, Dória. Não, depende. Mas tem a árvore da esquerda. Tem uns tucanos que importa, tá com Dória, né? Tá no poder. Mas assim, eu posso dizer hoje, afirmar que se tudo aquilo é esquerda, eu sou direita. Entendeu? E vamos chamar de Minion também, né? Porque é... E assim, que a delícia da política é a arte de depreciar o próximo. Eu acho isso do cacete. Você não tem gosto, né?
Mas você sabe que. Você acha que os meninos de direita são mais bobos do que os de esquerda? Depende, eu gosto muito dos caras do MBL. Eu gosto muito do Kim Kataguiri, eu gosto do Renan. São caras que são inteligentes. O próprio vereador aqui, o Holiday. Sim, o São Holiday. caras corajosos, meu. São os verdadeiros bandeirantes dessa política, dessa nova política, né? E você já Abriram a parou trincheira e para enfrentaram. se perguntar por que que eles apareceram de repente? Porque não havia opção à direita, né, Então, Cariocas? mas que bom que eles apareceram. Você já se Eu acho perguntou que por quê? foi o abuso de poder. O mensalão não ter acontecido nada, né? Julgaram 12 anos depois, sei lá, 10 anos depois. Ali que a coisa começou meio a pegar. Que o Lula tentou molhar a mão do Gilmar Mendes, lembra? De chantagear na casa do outro menino, do Nelson. Que aí o Gilmar Mendes foi para a televisão reclamar que o Lula foi ameaçar. Porque o Lula Ele não disse que não queria que o sabia Gil. nada o tempo Não, ele inteiro. disse que não queria que o julgamento fosse durante as eleições para as prefeituras. Que queria que empurrasse um pouco mais. Né? E ele nem estava naquele processo ainda. No Mensalão ele nem estava. Tava mais o Zé Dirceu, Sim, né? genuíno. Que tá solto, a gente não sabe por quê, né? Só para lembrar. Então você acha Só o que TJ aí foi um do tarefa pouco da quarta turma aí da do STF? do Rio Grande do Sul aí para dar uma lembrada aí. Ah, Só para dar uma lembrada, pessoal. você acha então que foi uma espécie de gol contra que a esquerda fez? Não sei nem se ela fez gol contra. Eu achei que ela eu acho que eles, o PT principalmente, né? Eles achavam o Lula, né? Eles achavam o Demiurgo, né? Ele É muito acha que chique chamar o Lula de Demiurgo, hein? Demiurgo, Demiurgo. Personagem do Platão, cara atrapalhado ou malvado, né? Mas ele achou que ele tinha um poder, ele tinha uma coisa. Ele acha que, tipo, Frei Galvão ia ter o Lula 2039 e iam levá-lo para o Vaticano. Mas o Lula Ele tinha acabou, essa você não acha, não, parada. cara? Acabou, né? Depende, Assim, pelo depende. menos no estado que ele está hoje, sem imaginar que ele vai recuperar, você não acha que tem um pouco. Você não tem medo O do. gênio do Lula mesmo que Mas você não acabou, tem né? medo do digital? Eu tenho medo do digital. É aí que eu tenho medo do mundo digital. O que é que o mundo digital tira o Lula da cadeia? Memória. Ah, que a memória dele A permaneça? memória Sim. da humanidade, a gente não sabe. Bom, mas. Você tem fotografia de infância? Eu tenho. Mal, mas tenho. Será que o digital dá uma pane? É, mas Tá como entendendo? Não é disse. documental. Não sei te explicar. Dá Então, um pau na nuvem da Apple, da Google? Não sei. Eu tô aqui especulando. Não há documento físico. Não você sei. sabe, como disse o Kim Kataguiri, quando a gente conversou aqui no Democracia na Teia, e o MBL fala isso com frequência. O MBL surgiu com a intenção de mudar a narrativa do Brasil. É isso que eles falam sempre. E daí eles foram para as mídias sociais, daí viraram E eu ajudei uma muito esses nuvem e caras. tal. Ajudei muito. Levei muito na rádio. Incentivei muito essa molecada naquele Então, porque começo. eles queriam e querem contar uma história do Brasil que não seja só contada pela esquerda. Que é deprimente, né, cara? E é, de certa forma, falsa. Sim, por exemplo, o Brasil começou em 64, né? A história do Brasil. Eles querem dizer que A história do sim. Brasil começou em 64. O Henrique falou assim: vamos dizer, agora ficou complicado, né? Jogo lá foi bom. Parece que o Brasil começou em 64, cara. Não tem outro. O Getúlio matou a rodo, velho. Sim. É igual essa coisa do feminicídio. Claro que é um problema grave. Mas estão empurrando. O Brasil é um país violento por natureza. Eu tô lendo uns livros aqui de Brasil de 1500 a 1600. O Brasil sempre foi um Sei. país Da assassino. Planeta, É Editora do Tales Planeta, isso Guarecia. mesmo, eu li. País macabro, É. país assassino, Pura violência. índio assassino, português assassino, todo mundo é assassino. Foi um massacre aquele século. Massacre. Agora tem um de 1600 para É, esse eu 1700, não li que é ainda. bem legal também. Que eu comecei a estudar mais o Brasil para poder, né? Pô, e até mais opções, que eu também já não sei mais aonde do que o cara. Me preocupa, eu pergunto para o professor Vila. Realmente, esse livro você pode ler, porque isso não é contaminado. Acho que é do Tales, não é. É, Mas uma ele falou. coisa Esse eu não li ainda, não li que ainda. aquele livro nos ensina também aqui em São Paulo é entender o bairro das Perdizes. Quem é quem ali? Quem é bandeirante? Quem é índia? Né? Porque eu já tinha ouvido falar
que tinha os povos da esquerda queria que mudasse todos os nomes das ruas das Perdizes, ali perto da PUC. E eu nunca entendi por que, que tinha essa histeria. É porque ali tem nome de bandeirante do lago de Índio. Entendi. Então, sabe, a Pinagés aqui, Homem de Melo lá. É, entendi. Você né? tem a Bartira de um lado. Sim, João Ramalho era bandeirante, casou com a Bartira, que era índia. Entendeu? Agora, então, fica uma coisa assim, não, como é que você pode pôr a índio... Narrativa. A tal da narrativa. A tal da narrativa. Queria que mudasse o nome, o nome das ruas. E a pergunta que eu te faço em cima de narrativa, agora eu vou perguntar para você, professor. Eu acho que essa cultura... no Brasil, como tratam o índio, eu acho péssimo pro índio. Péssimo. Tratam o índio como folclore, tá ligado? O índio, ele só serve pra se pintar e ficar dia 19 de abril, assim, ó, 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 ó. Aí vem gringo, ó, ó, ó. Bota na Bahia, bota na beira da calçada. Sabe, uma coisa, porra, museu vivo, tá ligado? Sei. Parece um Zoo Safari. Esses caras querem transformar índio em Zoo Safari, cara. Índio, cara, índio. Índio. Índio não quer apito, índio quer cartão de crédito, né? Celular. Índio quer celular, índio quer vacina, índio quer remédio. Índio tem que fazer com o índio aqui que não tem mais jeito, não tem pra onde correr. O índio já tá com o short do Barcelona. Não tem mais jeito, cara. Porra, entendeu? É assim, eu acho que te respondendo... O próprio índio, ele experimenta... Cara, olha que ele experimenta um Mentos. Porra, cara, significa... você mudou o índio, ele comeu pipoca com bacon, isso, cara. Isso significa opressão cultural. Sim, mas o índio quer dignidade. E esses caras criando esse zoo safari de índio aí, essa proteção, eu acho que piora mais a situação dos caras. Eu acho que assim, as culturas nunca são puras. A história da humanidade é uma interação contínua. A humanidade é uma espécie promíscua, ela se mistura. Nunca existiu cultura pura. Isso que você está falando, eu acho que um problema é a tentativa de criar uma espécie de parque temático, sim, onde aquela cultura fica, sim, ali contida e, inclusive, às vezes... ferrar os outros, beleza. Os índios tudo com mais esquisto. Leva a esquistossomose para o índio, leva a tuberculose. Já era. Você não pode parar a mistura. E, sabe, você, sim, prende o grupo e põe ali dentro para europeu, inclusive, assistir. Então, mas é que eu estou te falando. É o que essa galera da esquerda quer, é isso do índio. Essa treta quer preservar uma coisa que já não se preserva mais. E existe um ser humano ali dentro que já fez contato, né? Os irmãos Vilas Boas que deram essa... acenderam a... Então... Acenderam o fósforo. Acenderam o fósforo, riscaram o fogo. O cara já... Pô, pra que ele vai querer uma canoa se ele tem um motorzinho Yamaha? Pô, cara, ele quer o motor do barco Yamaha. Pô, ele quer um motor de popa. Ele quer, porra. Porra, deixa o cara ter um motor de popa. Ele quer óleo diesel. Ele quer. Pô, coitado do índio, cara. Ele fica 6 horas que ele pode resolver em 10 minutos, cara. Oh. E fazer humor nesse mundo atual, Carioca? Como é que é? Eu acho fazer humor tendo que ser legal. Ah, isso é chato, mas eu não tô nem aí. Eu acho que acaba sendo gostoso, porque quanto mais difícil, mais excitante é. Mas não é arriscado? Não tem um povo querendo processar todo mundo? Poxa, cara, mas eu tenho, graças a Deus, temos juízes aí que hoje em dia olha para no tribunal, já aconteceu comigo, do juiz olhar pra pessoa, olhar pra mim e falei assim, falei, já sei, tamo junto, juiz. Pô, o cara cheio de problema pra resolver, tá ali resolvendo certas pendências, que fala, porra, tá entendendo? Então, eu não tenho medo de piada. Eu, inclusive, criei o personagem do Bolsonaro, quando eu criei, né? E tive muito problema com isso do clube, do tipo, ih, é o cara que, o cara, o Bolsonaro, o Bozo, o Minion. E não tinha nada a ver com isso. Era simplesmente, eu usei o Bolsonaro, eu fiz uma mega sacanagem com o Bolsonaro. Consegui. Eu usei o Bolsonaro em 2017, ele não era nem 5%. Fiz ele na Band, né? Eu fiz as mitadas do Bolsonaro, essa coisa de mito e tal. Eu usei para poder fazer piada de gay e fazer piada de machista na televisão aberta, que já não podia. Aí eu falei, não pode? Então peraí que eu vou achar um jeito. Cara que faz. Peguei o cartão de crédito dele e fui no shopping, gastei horrores. Entendeu? É isso. Eu peguei o Bolsonaro e fiz as piadas politicamente que não se usavam mais. Você olha como escudo. Não é escudo, é isso. O humor é isso. É você jogar carta.
Tá, aí tá o segredo, né? Você acha que driblar, é o drible. Então, eu lembro quando aconteceu aquela história da Charlie Hebdo, lá em Paris, janeiro de 2015, que mataram os cartunistas e tal. Eu lembro que, acho que na Folha de São Paulo, um humorista importante, ele fez um artigo em que ele, de certa forma, não justificava o assassinato dos cartunistas, mas ele dizia que a Charlie Hebdo tinha cometido um pecado grave, que é fazer humor com vítima social. Que você pode fazer humor, sei lá, com homem branco heterossexual. Sim. Tipo para o oposto da vítima social histórica. Mas você não pode fazer humor com muçulmanos, no caso, na França, que seriam objeto de preconceito. Portanto, que de certa forma, os cartunistas, não que eles mereceram isso, ele não dizia isso, é claro, mas que eles tinham tido uma atitude insocialmente correta e de insensibilidade esse cultural. Esse tipo de humor é igual pornografia, só em grupo de WhatsApp. Esse humor bonzinho, você está falando? Não, esse humor escroto. Sim. Ah, o escroto. Humor escroto, né? Porque a pessoa ela reclama em público, mas no grupo de WhatsApp o bicho está pegando. Sim. Né? Caixa preta. Entendeu? Que até o ministro outro dia expôs aí, ó. É isso aí, alguém. Vocês ficaram aí, porra. Mas o grupo, eu acho que o WhatsApp hoje é a minha maior fonte de inspiração para fazer humor. Eu acho que o que está morando, a verdade dentro das pessoas, estão dentro do grupo de WhatsApp. O que elas estão compartilhando. Porque é uma coisa que não é muito social. É um papo de boteco, sacou? Uma coisa que eu falo no botequim para você, mas não falo para outro tipo de pessoas, entendeu? É, mas às vezes vaza, né? Depende. Tem se um jornalista que vai chutar o balde. Se alguém do grupo resolver chutar o balde. Ou então não. Eu, por exemplo, tem coisas que eu compartilho com certas pessoas. Que eu acho engraçado com aquele tipo de pessoa. Puta, olha isso aqui, vou mandar pro Pondé, ele vai rir pra cacete. Mas é uma coisa nossa. Sim. Então, isso eu acho muito bacana. Ainda temos essa liberdade, né? Do WhatsApp. Então, já desde já deixar um recado aqui pro presidente ou para qualquer outra autoridade, ou você mesmo que está assistindo o canal, quando for usar o WhatsApp, não deixa a voz de áudio registrada. Quer falar uma coisa mais importante? Pega a liga. Eu sei que não é usual. É, hoje em dia é invasivo. Não, eles vão te ligar. Eu quero falar uma merda para você, eu vou te ligar. Eu não deixo o áudio do WhatsApp. É, que isso é a mesma coisa que escrever, né? É, não, escrever o cara pode manipular, mas a tua voz, meu irmão, tem que ser é a tua identidade. É, mas é a tua identidade. Né? É mais do que uma escrita, o cara pode... Ah, isso aqui é fake. Uhum. Não foi o Pondé que escreveu. Agora, a tua voz é complicado, né? Conforme o Bebiano pegou, e soltou a voz do presidente. Né? Agora, você... O que você acha desses filhos do Bolsonaro aí? Essa história de filho de Bolsonaro. Cara, eu acho assim que... Você não acha que filho é pepino, não? Cara, é aquela coisa. Não foi assim que eles cresceram? Eu parto tudo da natureza. Eu penso muito na natureza das coisas. Vou dar um exemplo. YouTube nunca vai ser Netflix. O sonho do YouTube é ser Netflix. É cobrar a tua assinatura. O sonho do YouTube. Ele está cansado de fornecer conteúdo de graça para você. Ou de correr atrás de anunciante. Peraí, somente que vai entrar um anunciante. Ele está cansado. O Netflix é uma delícia. O Netflix, né? A gente paga e ainda fala que é barato. Pô, é baratinho, né? Então, o YouTube você não paga. Não. Você não assina o YouTube. Não. Não paga. Então, eu acho que é a natureza. Acho que o Bolsonaro, ele nasceu com os filhos ali. Foi o clã. Na varanda. Não, nasceu com os filhos na política. Um já era vereador, outro foi deputado. Ele se fortaleceu ao lado dos filhos. Não é justo dentro da natureza. Estou discutindo natureza. Sim. Não é justo agora a ascensão do pai, os filhos estarem de fora do poder. Sendo pra eles. Não. É. Porque eles vieram junto. O cara abriu mão para viver 24 horas do lado do pai. E agora que o pai é presidente, ele não pode mais? É, só que do ponto de vista da administração institucional, não pode mesmo. Porque ele pode criar problema, né? Sim, mas ele resolveu um problema que o Lula levaria 6 meses. A Dilma levaria 3 anos para resolver, ele resolveu um dia. Sim, ainda assim. Tá, entendeu? Entendeu? Aí, sim. O cara era um problema para eles. Ele foi lá e chutou. Deixa comigo, não é o presidente, é o filho, pô.
Mas boi de piranha, assim, a gente fala, foi o boi de piranha, foi o boi de piranha para o pai. Mas assim, o problema continua sendo de quando você mistura dinheiro com família, inventário, não, quando você mistura... Mas presidência da república não tem herança, isso é um bom sinal, é a democracia. Nós somos herança. Não, não, é democracia, o posto, o estar presidente, né? Não, não deixa herança, não é uma empresa, que aí vai dar problema. Sim. Não deixa herança para ele, mas deixa para nós. Isso que eu quero dizer. Não, não, não. Uma má administração. Por exemplo, se dá pau, dá pau, dá pau, atrapalha a economia, derruba a bolsa. Mas vamos lá. Entendeu? Vamos fazer uma reflexão. Sim. O cara nem assumiu a cadeira, já estava deixando o cara trocar o barco. Você fala do Bolsonaro. Claro. O Lula, eu fui contra, mega contra o Lula. Quando ele foi virar o presidente, fiquei chateado. Mas apoiei o cara, juro que eu apoiei. Virou presidente. Não, eu falei, cara, agora eu quero que esse cara dê certo. Eu me emocionei quando ele assumiu, que ele assinou o diploma e que ele estourou com aquele... Ele estourou assim, velho. O operário, um torneiro mecânico. Eu fiquei feliz. Eu falei, porra, cara. Lá aí, uma coisa legal. Sim. Mesmo estando contra, mesmo não tendo votado, eu achei uma coisa legal. Eu falei, pô, vamos dar chance pro cara, meu. Então, acho que as pessoas precisam dar chance agora para o Bolsonaro também. Sim, sem dúvida. Porque ele não está ali para governar só para quem votou nele, ele está para governar. É, mas você sabe, né? A esquerda nunca foi democrática. É uma das grandes A democracia mentiras. É só para ela. Sim, nunca foi democrática. É. Obrigado pela visita. Pô, adorei. Meu irmão. Vamos tomar um café filosófico? Vamos ouvir o Chico? Ouvir o Chico? Construção? Caetano. Tem uma vitrola aí para a gente botar o Chico? Tem aqui, ó. Apesar de você. Que a mulher vê isso. É. Eu tô vendo a câmera, não é? Tô... Tá vendo por aqui? Gente. Não, você acha que eu tô preocupado com o penteado? Cara, puta papo legal.